Olá, eu sou o Magrão. Eu sou a Simone. Eu sou a Elsa. Eu sou o João Batista. Claudinei. Galera, nós somos do Pedal 10 e estamos aqui para convidá-los para participar do nosso próximo passeio ciclístico, que vai acontecer no dia 26 de maio, com encontro às 19h30 e saída às 20 horas do Foro Trabalhista de Brasília. Esperamos vocês! Uhul! É isso aí, valeu!